E aí galera, tudo bem? Então, Silvio Gomes, hoje gravando aqui no Estúdio Guidon, um projeto meu, com uma ideia que veio ali do meu amigo ali, que está o Euclides Moya, produtor executivo, o Edu, que é o nosso técnico aí de som. Essa música chama Moya, né? Graças a Euclides. O que eu estou usando aqui? Um kit bem básico, um bumbo de 20, da RMV, um tom de 10, um surdo de 14. Duas caixas, né? Sendo que uma bem grave, uma ação bem grave mesmo. Para quem gosta de mexer com tensor watch, assim, uma ideia, ele está na faixa dos 70 de torque de afinação. Tá? E uma bem esticada na faixa dos 88, com um pratinho aqui, um splashzinho de 6. Que é bem um efeito bem metálico, bem eletrônico mesmo, né? O bumbo bem solto, pouca coisa para abafar, um chimbalzinho aéreo, com 14, bem sujo, né? Aberto, quase aberto, com umas platinelas aqui para deixar ele mais sujo, um ride, um híbrido de 21, um crash de 17, também híbrido, um crash de 18, híbrido, e um China que eu tenho há mais de 30 anos, um China Boy Lau, de 20. Uma meia lua pra gente fazer a marcação, né? Um chimbalzinho, esse chimbal que é a sacada, é 14 por 1 quarto, né? É isso aí, 14 por 1 quarto. Também híbrido, tudo Casildia, eu gosto muito, esse splashzinho aqui é Sabian. E é isso aí galera, estamos gravando um trabalho novo, espero que vocês gostem, bem na onda do eletrônico, logo está editado aí, meu amigo Rick está fazendo o trabalho de filmagem, espero que vocês gostem, logo mais está saindo aí. E entre lá no canal Nelson Gomes, inscreva-se e vê o que, você acha legal. Se vocês gostarem, a gente vai fazer mais trabalho nessa onda, tá bom? Valeu, obrigado.